Olá, aqui é a Mari de Sonho Distante, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje, então, a gente vai conversar um pouquinho sobre as leituras do mês de janeiro. Aqui está a minha pequena pilha de leituras do mês de janeiro e eu estou muito feliz com ela porque foi muito melhor do que qualquer mês do ano passado. Vamos lá então, que no mês de janeiro eu realizei 10 leituras, mas uma delas eu já tinha começado no final do ano passado, que foi a primeira leitura finalizada do ano. Porém, antes de eu mostrar aí os livros que eu li ao longo do mês de janeiro, já vai deixando o seu like aqui embaixo no vídeo. Se você é novo por aqui, esse é o primeiro vídeo do canal que você está assistindo, já se inscreve que eu garanto que o conteúdo aqui é muito bom, você não vai se arrepender e ativa as notificações para ficar sabendo sempre que sair vídeo novo por aqui. Qualquer livro que eu mostrar aqui tem disponível na Amazon. Ou talvez não, alguns eu acho que não tem. Mas aí você pode procurar em outros lugares aí para comprar caso você se interesse. Mas se for comprar na Amazon, usa meu link, porque com o link do canal eu ganho uma pequena comissão e você não paga nada mais além do preço do livro. E assim os dois lados saem ganhando. Você com o seu livro maravilhoso novinho e eu com a pequena comissão para investir no canal. A primeira leitura finalizada do mês de janeiro, então, foi Kenobi, do John Jackson Miller. Esse livro faz parte do selo Legends, então não quer dizer que o que aconteceu aqui foi real. É tipo uma lenda lá no universo deles, então isso daqui não está nos filmes. E aqui a gente vai conhecer um pouco do passado do Kenobi antes do Luke Skywalker chegar em Tatooine. O que o Kenobi foi fazer em Tatooine, o que aconteceu por lá, as pessoas que ele conheceu, as tretas em que ele se envolveu e o que resultou de tudo isso. Aqui a gente tem também. Além do passado dele, tem uma guerra, uma coisinha aí rolando por causa de água. Então, temos um personagem que tinha uma fórmula secreta para fazer uma água gasosa muito gostosa. E aí, agora tem um cara que tá tentando recriar isso para poder ganhar dinheiro para pagar a dívida com os empréstimos, a dívida dos empréstimos que ele pega. E aí ele vai se envolver em muitas confusões, ele oferece serviços também de segurança para os colonos em Tatooine. Então tem umas criaturas aí que rodam à noite para poder atacar as casas. E aí tem esse serviço de proteção, então, que ele recebe dinheiro para proteger as casas, mas parece que a proteção não tá funcionando muito bem. E aí o Kenobi vai aparecer ali, vai ajudar um pouco, vai tentar entender o que que tá acontecendo. É uma leitura arrastada no começo, são muitos personagens de muitas espécies diferentes, mas assim, lá pra metade do livro vai começar a fazer sentido e vai ficar muito bom. Eu dei 4 estrelas para esse livro aqui, porque é uma história legal, é uma história muito boa e eu acabo me surpreendendo, porque sempre que eu pego um livro de Star Wars pra ler, eu acho que vai ser chato, que vai ser cansativo, que eu não vou entender nada e me surpreendo muito no final. Então eu quase sempre dou 4 estrelas para os livros de Star Wars. E aí, esse livro, como eu disse, eu já tinha começado ele em dezembro de 2020 e eu finalizei em janeiro de 2021. Mas assim, eu li boa parte dele no mês de janeiro, eu li umas 300 páginas dele no mês de janeiro, ele tem 500 e pouquinho. Outro livro de projeto que teve também no mês de janeiro foi o clássico do mês, Small Flanders, do Daniel Defoe. E eu li esse livro no mês de janeiro, consegui, porque assim, ano passado, quem acompanha aqui o canal há mais tempo, sabe que eu preciso de um pouquinho mais de um mês para ler os livros clássicos, né? Eu acabo deixando eles parados aí por um tempo, porque se torna cansativo, ou porque tá atrasando outras leituras. Mas Small Flanders foi muito diferente disso. Eu falei um pouco sobre essa história no vlog e eu não vou falar muito sobre esse livro aqui, porque eu ainda quero gravar uma resenha. Eu acho que esse livro merece uma resenha aqui no canal. 5 estrelas, indico muito para quem quer começar a ler clássicos, porque a vida da Mall Flanders foi cheia de coisas assim acontecendo, cheia de aventuras, muitas confusões, muitas tretas. Tanto que ela foi presa, então vale muito a pena a leitura desse livro. E eu fiz muitas marcações aqui, eu quero compartilhar algumas delas com vocês depois. Então, Mall Flanders, lido em janeiro, também leitura recomendadíssima. E também assistimos o filme, depois que terminamos a leitura do livro, assisti o filme lá no grupo do Discord. Então, se você não tava sabendo aí desses grupos, eu vou deixar o link. Dessa vez eu vou lembrar de deixar o link, tá? Desculpa, gente, é porque às vezes eu gravo os vídeos e aí eu vou programar com muita antecedência, então eu tenho que sempre lembrar de voltar no vídeo para ver se eu não esqueci nenhum link. E essa parte de lembrar de voltar no vídeo é muito difícil para mim, mas dessa vez vai dar certo porque esse vídeo tem que sair amanhã, então eu vou lembrar. Depois também não temos mais livros de projetos, mas temos o livro, os livros
do desafio 7 livros em 7 dias, que durou aí umas 2 semanas, mas eu li porque eles estavam na tibia do mês e eu queria ler, não queria deixar eles para depois. Eu funciono na base da pressão. Então, quanto mais coisa eu tenho para fazer, mais eu me sinto pressionada, desafiada para fazer essas coisas e eu vou me empenhar para fazer tudo que eu tenho para fazer. Então, eu li esses 7 livros, mesmo que não tenha sido em 7 dias, eu fiquei muito feliz de ter conseguido ler esses 7 livros. E o primeiro deles foi. Agora eu não lembro qual foi o primeiro de todos. Eu acho que foi As Crônicas de Morrigan. Então, o primeiro livrinho que eu li pro desafio 7 livros em 7 dias de janeiro foi As Crônicas de Morrigan. É um livro que conta uma história aí bem assim, muitos anos atrás, antes de começar a trilogia das Crônicas de Amor e Ódio. Eu não lembro muita coisa do que aconteceu em As Crônicas de Amor e Ódio, então por isso esse livro foi um pouco confuso para mim, porque eu fiquei meio, o que que tá acontecendo? O que que era para esse livro explicar? O que que esse casal vai influenciar no futuro? Eu acabei dando 4 estrelas, mesmo não tendo entendido assim a função desse livro para explicar a história da trilogia, mas eu gostei porque foi uma fantasia muito boa assim, objetiva. O livro é curtinho só para explicar aí o que eu não sei o que ele queria explicar, mas então foi um livro bem rápido, um romance rápido e a escrita objetiva e é isso. Leitura finalizada. Agora eu posso partir para a trilogia principal, né, dessa autora. Ao final do vídeo meu nariz vai estar que nem o nariz da rena do Papai Noel de tanto que eu tô coçando ele hoje. Rinite atacada. Começamos fevereiro como? Com o pé direito. O próximo livro que eu li, eu acho que foi A Caça, da M.A. Bennett. Esse daqui foi a primeira decepção do ano. Quem acompanhou aí as lives da Maratona Level Up, eu tava lendo ele na maratona e é um livro assim que super, super dá pra ler em um dia, mas por causa da escrita, assim, dos detalhes de algumas cenas que tem aqui, eu não conseguia ler muito dele por dia porque eu ficava agoniada. Eu ficava tipo, meu Deus, eu preciso terminar isso logo, mas eu não consigo ler muito dele de uma vez. Então. É, eu comecei muito empolgada porque ele tem uma proposta assim, de uns adolescentes que meio que abominam a tecnologia e eles são considerados o grupinho dos populares e o nome do grupinho deles são os medievais. E aí eles têm uma espécie de festinha que eles fazem na primeira semana de férias, que a primeira semana de férias ou no primeiro final de semana do ano letivo, não sei. Mas então eles se reúnem, chamam alguns colegas, sejam novatos ou não novatos, pessoas ali que eles acham que vão servir para o propósito dessa festinha. E aí eles vão para casa de um deles, que é uma mansão, tem uma floresta para eles caçarem, um rio para eles pescarem e uma área lá cheia de pássaros para eles atirarem por diversão. E aí. É isso. Assim, era para ser um suspense, mas eu não achei nada demais. O final, tipo, era só isso. Tipo, eu fiquei esperando a revelação final para isso. Não. Mas eu não sei se eu vou me desfazer desse livro, mesmo não tendo gostado muito, porque tem muitas reflexões legais aqui a respeito desse negócio de tecnologia e caça, consumo de animais e essas coisas. Então, eu vou manter ele aqui por causa disso. E outra coisa que me irritou bastante também nesse livro foi o fato de que o pai da protagonista, ele é cineasta, ele produz aqueles documentários sobre animais do reino selvagem e tal, essas coisas. E aí ela cresceu assistindo muitos filmes e toda hora, praticamente toda página tem referência a um filme. Eu já não tava aguentando mais referência de filme nesse livro. E aí eu tava começando a ficar de saco cheio já. Próximo livro foi O Pequeno Príncipe. Peguei um livro curtinho depois de ter enrolado aí com A Caça. Então eu finalmente li O Pequeno Príncipe. Também fiz muitas marcações, vocês não vão conseguir ver. O negócio é amarelinho. Mas gostei da história. Mas não entendi as reflexões. Então, provavelmente eu vou reler para poder sempre tirar coisas novas desse livro. Então, é um livrinho que, obviamente, eu vou manter por aqui porque eu vou querer reler ele muitas e muitas vezes, como todo mundo. Não chorei. Quem sabe em algum momento, assim, futuramente, quando eu estiver lendo ele, eu não esteja mais propícia a isso. Mas por enquanto tá aqui, é uma história bonitinha, mas a mensagem mesmo assim eu não entendi. E aí eu passei para uma fantasia, porque eu já tava sentindo falta, entendeu? E esse aqui foi o primeiro 5 estrelas do ano. Essa fantasia é completíssima, a escrita da autora
perfeita, tipo, escrita objetiva, ela apresenta tudo o que tem para apresentar desse universo que ela criou pra gente de uma forma direta, sem ficar enrolando, sem ficar construindo romancezinho para explicar passado de personagem, para explicar, sei lá, qualquer coisa. Mas aqui a gente tem um reino que as pessoas desse reino tinham poderes, o povo de Ruína tinha poderes, e aconteceu que um dia alguém decidiu que todo mundo que tinha poderes tinha que morrer, e esse povo começou a ser caçado. E aí, a filha da rainha desse reino vai querer vingança e ela vai sequestrar a princesa que tá prometida pro reino. A princesa. Não, calma. Ela vai sequestrar a princesa que tá prometida pro príncipe do reino que atacou o reino dela. E vai se casar com ele no lugar da outra princesa lá de verdade. E vai aí conhecer as pessoas que estão lá pelo reino, se aproximar do rei, conhecer as táticas lá de guerra, as estratégias, o terreno, a planta do castelo. Inclusive, ela não tá indo só se vingar do príncipe, da família do príncipe. Ela tá indo lá também para saber o que aconteceu com a irmã dela, que foi sequestrada quando invadiram lá a casa dela. Mataram a família dela, sequestraram a irmã e agora ela tá atrás de vingança. E assim, tem um pouquinho de romance, tipo, ela vai se casar ali no lugar da princesa, então obviamente ela não gosta do príncipe porque ela quer vingança, mas ela vai conhecendo ele um pouquinho mais, vai vendo que ele é diferente do pai dele, que ele não pensa que todo mundo que tem poder tem que morrer. E aí ela vai se apaixonando, vai surgindo um romance, mas o romance não toma o foco na história, não estraga a história, não tem cena de pegação desnecessária que não acrescenta nada à história. Esse livro é perfeito. E eu só queria que a continuação fosse publicada aqui. Dando a galera recorde, porque fizeste isso comigo. Próximos livros pro projeto 7 Livros em 7 Dias foram as últimas leituras. E foi a trilogia Bevelstow, que eu fiquei muito feliz de conseguir ler essa trilogia em janeiro, porque primeiro fazia parte do desafio. E segundo, porque eu queria muito ler essa trilogia, queria muito ler algo da Julia Quinn há um tempo. Eu tava relendo os Bridgertons no final do ano passado, mas era uma releitura, então assim, não era nenhuma história, nenhum casal novo para acompanhar. E esse daqui sim, foram três casais aí que eu não conhecia e consegui conhecer um pouquinho deles e da história deles. Fiquei um pouco decepcionada só com o último livro, porque a trilogia se chama Trilogia Bevelstoke. Então são três irmãos Bevelstoke e a gente só conhece o envolvimento ali romântico, o romance de dois desses irmãos Bevelstoke, que o terceiro ficou esquecido no churrasco, esquecido no baile lá das debutantes. E eu não sei se ele fugiu, se ele tava na universidade e aí a autora não quis esperar fazer passar um tempo muito grande na história para poder apresentar o romance desse personagem. E aí a gente acaba conhecendo, então, no terceiro livro, é o primo do cara que casou com a irmã Bevelstoke deles aqui no meio. É muita família assim envolvida, é muito confuso. Mas é uma trilogia que eu gostei bastante. O segundo foi o meu favorito, O Que Acontece em Londres, porque ele tem uma pitadinha aí de suspense. Julia Quinn me arrumou um sequestro nas últimas 40 páginas e eu fiquei tipo, o que você tá fazendo? Era pra você estar resolvendo todas as coisas da história, não arranjando mais um problema. E isso deixou o final assim bem emocionante. Tem todo um clima de investigação ali também, porque o personagem tem um boato a respeito dele de que ele matou a noiva e a protagonista vai ficar vigiando ele. É bem legal essa trilogia, muito gostosinha para quem não quer começar pelos Bridgertons ou pelos Smite Smith ou pelos outros livros que são relacionados aos Bridgertons. Esse daqui é uma boa escolha porque eu não vi nenhum personagem assim que eu já tenha visto nos outros livros. Então, dá pra você começar por essa trilogia, conhecer a escrita da autora e aí depois você parte para uma série de 9 livros. E o último livro que eu consegui ler no mês de janeiro foi A Livraria dos Achados e Perdidos, que também foi um pouquinho decepcionante, porque eu esperava um foco um pouquinho maior na livraria mesmo, no problema da livraria. E a autora acabou me apresentando aqui um monte de personagem, cada personagem com seu problema, e ela quis apresentar o problema de cada personagem, quis resolver o problema de cada personagem, e enquanto isso a livraria tava lá, esperando alguém resolver o problema dela. E foi um pouquinho decepcionante, sim, porque sempre que eu vejo um livro sobre livros, eu fico esperando que tenha várias coisas assim sobre o universo. Tem várias citações de livros aqui dentro, isso me conquistou bastante. Então, a maioria das marcações que eu fiz são sobre livros, quando os personagens falam sobre livros.
E foi a única parte boa assim, da história quando eles focavam no problema da livraria. E aí tinha um romance aqui, porque a protagonista perdeu a mãe e o namorado num acidente. E aí ela ficou meio que fechada, não sabia quando ia se relacionar com alguém de novo. A livraria estava afogada em dívidas, então ela tinha que ou vender ou dar um jeito de ganhar muito dinheiro para poder pagar essas dívidas. E aí aparece um carinha lá que vai consertar alguns problemas que a livraria tem, tipo, problemas na estrutura da livraria. E eles vão começar a não saber o que que eles estão sentindo pelo outro. E aí vai trazer a história da ex-mulher dele, que tava com outro cara já, e ele tem uma filha. E a filha é fã de um autor, e aí a menininha quer que esse autor venha na livraria. E aí vai enrolar um triângulo amoroso. É muita coisa para um livro de 300 páginas. Então, assim, eu até falei no vlog que uma série desse livro ficaria muito legal, porque aí sim dá pra focar, fazer ali um episódio de 40 minutos pra focar em um personagem, no problema desse personagem, e aí vai ficar mais fácil de acompanhar, porque aqui eu largava o livro um dia, quando eu voltava a ler eu já não sabia mais quem era quem, o que estava acontecendo. Eu acabei dando 3 estrelas, mas eu, assim, dei 3 estrelas com dó mesmo do livro, porque eu queria ter dado 2. E é claro que eu não consegui ler todos os livros que eu tinha separado para ler no mês de janeiro. Alguns livrinhos então que ficaram para trás, mas que eu vou tentar correr atrás aí do prejuízo durante o mês de fevereiro são. Então, esse daqui é do Timothy Zahn e esse livro tá bem complicado para mim porque não tá acontecendo muita coisa aqui, o começo também tá bem arrastado e eu tenho um receio de que o livro inteiro vai ser um pouco arrastado, porque acho que esse livro vai ser um livro mais de estratégias, espionagens e coisas assim, do que de ação. Não sei, mas é porque nos vídeos que eu assisti sobre Star Wars, dizem que esse livro ele foca muito ali no, na, nos governos da galáxia. E aí a gente não tem muita coisa interessante aqui. Esse aqui é mais para conhecer como funciona. E aí tem um cara que é de uma espécie alienígena de um planeta lá no buraco do fim do universo. E ele acaba sendo capturado. Na verdade, querem capturar ele, mas antes de capturarem ele, ele já tinha invadido a nave. Então, assim, ele já tava um passo à frente. E aí eu não sei se é ele que vai espionar os humanos, ou os humanos que vão espionar ele, o que que ele quer coletar ali de informação para levar pro povo dele. Tá um pouco confuso isso ainda, e aí é isso. Não tem muito o que falar sobre esse livro, porque eu realmente ainda não entendi o objetivo dele. Eu li só até a página 126, e esse livro tem umas 400 páginas. 471. Outro livro que ficou para trás também é de projeto. As Brumas de Avalon. Não consegui também, esse começo tá bem arrastado, bem entediante, tanto que eu apelei pro e-book enquanto eu passava umas roupas. Aí eu ouvi um capítulo, mas eu não gostei, tipo, eu não me sinto confortável ouvindo o livro porque, sei lá, eu me sinto trapaceando e aí eu não consigo prestar atenção porque eu fico prestando atenção na coisa que eu tô fazendo. Só que eu também não vou parar pra ficar escutando um livro, se é pra parar que eu pare pra ler, né? E aí não funcionou, nem consegui terminar o capítulo. Eu parei no finalzinho do capítulo, quando a Morgana tipo, meio que volta pro presente e fala sobre o que aconteceu no passado. Tá muito confusa essa história. E eu parei na página 127. E esse livro tem apenas 900 e pouca. 800. É muita página. E outro livro que ficou pra trás também por mais um mês foi Outlander Resgate no Mar. Esse daqui eu já fiz um planejamento pra terminar ele agora na primeira semana de fevereiro. Eu vou conseguir. Não vou falar qual foi o esquema, porque se eu não conseguir depois, eu vou ficar com cara de quê? Tonta. Preciso espirrar. Então, não vou explicar aqui, nem vou falar assim que eu. É certeza que eu vou conseguir, porque também não sei. Mas eu fiz uns cálculos loucos aí e acho que dá pra terminar aí na primeira semana, porque eu já preciso terminar o próximo livro nesse mês. Era pra eu ter lido metade em janeiro, metade em fevereiro, de Tambores do Outono. E agora eu tenho que ler ele inteiro em fevereiro, porque eu não terminei esse aqui antes. O duro de projeto de livros que fazem parte de série é isso, né? Enquanto você não termina um, você não pode começar o próximo e o projeto vai atrasando. Agora, livros que são só o livro mesmo, você pode deixar ele pro outro mês, pro outro mês.
proteínas. E aí não interfere em nada. No final vai interferir, né? Se você acabar não lendo, mas. E teve um livro que eu nem toquei nele. Infelizmente foi o livro do meu projetinho aí de livros em inglês, Charlotte's Web. ficou para depois. Mas esse aqui também eu não me preocupei muito, porque eu não queria pegar ele para ler com pressa de uma vez, só para terminar e ler o livro do projeto. Como é um livro em inglês, que é o idioma que eu não domino muito bem ainda, mesmo sendo um livro infantil, eu quero ler devagar, com calma. E são só 6 livros que eu separei para ler em inglês esse ano, então eu ainda tenho mais 11 meses aí para ler esses livrinhos. Eu acho que vai dar bom, em algum momento eu vou conseguir fazer essa leitura. Então é isso, acabamos por aqui. Se você gostou, deixa seu like nesse vídeo e comenta aqui também como é que foram as suas leituras do mês de janeiro. Janeiro geralmente é o mês de férias, né? E tem gente que consegue ler bastante, tem gente que quer realmente descansar porque acaba usando a leitura como um escape ali da rotina, né? Do dia, e aí quando chega as férias, quer férias de tudo. Então me conta aqui que tipo de pessoa você é, que quer férias de tudo ou que aproveita para devorar todos os livros que vê pela frente. Lembrando que esse ano tá tendo vídeo todo dia aqui no canal, então caso você não receba notificação, se o YouTube não fizer o trabalho dele e de notificar que tem vídeo aqui no canal, você pode vir aqui todo dia às 7 horas da noite, que vai ter um vídeo novinho te esperando. E a gente se vê no próximo vídeo, então. Tchau!